Dzisiejszemu duchu, jaki ma Yeah.
3 anos, olha aí, cara. Ele tem que dar uma. Thank you.
fazer aqui. Você vai perder a entrada lá na exposição. Pegar essa garrafa ali. Não, vou procurar. Não. Lá vai começar a funcionar. Vou lá na estação. É? Vou lá pra cá, vai a volta. Ah, por causa do outro lado. Tem feito a responsabilidade aqui? Não. Isso aqui é a segunda passada que eu... Ah, é? Já chegou, então não pagou nada nesse aqui, você vai lembrar. É, deu. E foi gratuito.
inscrição do Rato aqui, ó. Thank you.
Sete mil. É o que eu dou, né? É.
Porque o fechamento da experiência, a estação fecha. Tem alguém na sessão aqui? O Cicazu está na frente. O Derouf. Ele vai, ele entra. Vamos ver. Agora ele ouve. Agora sim. Quantos viram o treinado? Quantos vezes? Rolou total. Dinheiro, tá? Cartão, tá? Ele quer um cantinho. Aí ele passa, o cara voltou. Olha o tempo. Na frente da pessoa, você fala. Agora é que ela se
que é Brasil, pô. Mas tá lá na Brasil. Essa pessoa falou, você é cheio de curva. É. Ele vai lá e ele tá tendo que chegar aqui. Thank you.
them on this. The way they do it. The way they do it. Send them on game. Thank you.
trabalho mesmo. E a audiência do meu era pequena de audiência. A audiência era home office. É um computador elevado. Eu do lado, você. Né? A gente sempre quer rodar um entrando ou outro. Entendeu? É assim. Aí não vai mais presencial. Descobriram isso? Thank you.
de 20 reais aqui, né? Então ainda tinha uma roupa aí. Ainda botou mais 20. Não pode ficar. Pois é. Andar de baixo.
umas 750 graus, mas não sei. Deixa eu ver. Meia-noite, 20h36, 6h15.
horário, 9:20 da noite. Tá ficando galhão. Não, o Santos não morre. É, ele é raída. São na Risa? 355. 6:40 da manhã. Caralho, que vai. Saída, né? É. Vai dar. É. É. 1060. Nós três, só de passagem. Só de avião. Quatro passagens. Três. Não, são quatro. Não, três. Não, são quatro. Não, vamos aí, vai rapidinho. Nem que ela fica sentada no hotel lá, rapaz. Né? Ó, é o de Buse. Olha. Tá bom, vem no meio. Thank you.
Meu Deus do céu. Jesus, ele olha. 17,19. Esse aqui tá esse, agora tá. Esse aqui vai chegar lá. Vamos chegar lá mais de 3,5. Se Deus quiser, olha a chuva. Chuva boa. Tem água aí.
quiser, quando pegar a carteira definitiva. Quando pegar a carteira definitiva, quando quiser. Mais recente. Isso aí. Ele falou, todo motorista, seja velho, seja novo de direção, só das evidências operadas, respeitando todo o limite. Aí a gente tem que ficar com o mais. Para não passar a marcha. Não. É sim. A dificuldade é passar a marcha. Não. É sim. É o caminhão baixo. Esse tamanho. Quer passar de passe. Então vai embaixo. Tem maluco que quer saber. Não tem alguma vez.
até para aqui. Misterioso. Thank you.
4. Thank you.
gostei do teto aí. Foi. Tá bom. Tá bom. Passamento. Seja bem-vindo. Você mora onde? São Paulo.
Thank you.